Pessoal, vou tentar trollar minha esposa hoje de novo, porque o assunto é sério. Qual esposa gosta, né, de sujeira de passarinho, né, que seria aquelas palhas que caem, né, das misturas para colher? Cara, minha esposa fica muito, mas muito brava comigo. Por quê? Eu tenho um criatório, né, na parte de cima de casa, minha casa é como se fosse um sobrado, então eu deixo os passarinhos tudo na parte de cima. Só que a gente quer ouvir cantar, aonde que a gente esparrama um coleiro, né? Coloca um coleiro aqui, outro ali, um em cima do armário. E o que ela fica muito, mas muito brava comigo é com esse coleiro que fica ali em cima do armário. Por quê? Porque ele faz muita sujeira ali, cai em cima do armário e alguma palhinha, ela cai ali, entra a porta e o armário ali entra para dentro e cai dentro do copo. De vez em quando aparece, né, uma sujeirinha de passarinho dentro do copo. Ela pega no meu pé com razão e ela fala assim: você ainda vai passar muito e muita vergonha. Ainda vai vir um amigo seu aqui e vai encontrar um copo com um painço dentro, você vai ver a vergonha que você vai passar. Aí eu falo assim, ó, se for passarinheiro, vai entender. Mas qualquer outra pessoa não vai entender com certeza, né? Porque queira ou não queira, se torna uma sujeira, né? Hoje existe também várias fundos de gaiola, né? Tem uns fundos também que eles são próprios para não estar caindo, né, painço, caindo sujeira no chão. E com certeza eu vou ter que mandar fazer algum fundo para pôr, principalmente nessa voadeira aqui e principalmente naquela gaiolinha ali, né? Para não cair palha pro chão. Porque senão eu varro, pessoal. Falar para vocês que não varro, eu varro. Sujou, eu corro limpo, mas se você vira as costas, tá sujo de novo, né? Não tem jeito. E ela chama atenção e chama com razão. E ela tá muito brava comigo. E o que que eu vou fazer dessa vez? Então, dessa vez eu separei aqui a mistura para colher e eu vou colocar um pouquinho dentro dos copos que estão ali. E ela deu uma saidinha, que ela, hoje é um domingo, ela foi buscar um frango assado, deixou um arroz aqui fazendo, já terminou de fazer o arroz e correu ali para buscar um frango assado para a gente jantar, almoçar, né? Aqui, né? Eu, o Lucão, a Letícia e a esposa. E eu tô aqui também com uma camiseta, né? Que foi o ganhador do sorteio do Bico Azul. Eu vou estar aqui disfarçando, né? Engolhando essa camiseta aqui para mandar pro vencedor. E vou fazer o quê? Eu vou colocar os painhos dentro dos copos. Então assim que ela chegar, que ela for preparar a mesa aqui para poder nós almoçar, e ela for pegar os copos para beber o Guaraná, e ela vê que vai ter painho, sujeira de passarinho dentro, aí a batata vai assar. Só que eu tenho uma desculpa. O que que eu vou falar? Eu vou falar assim, não, pô. O gato seu faz muita sujeira, porque ela fala de mim, né, dos passarinhos, eu falo do gato dela. E eu vou mostrar aqui para vocês, deixa eu pegar aqui o celular. Eu já deixei, pessoal, ó, aqui, ó, essa sujeira aqui, ó, foi de propósito do gato dela. Eu vou falar que o gato dela veio aqui, né, comeu e saiu correndo aí, derrubando para todo lado. E ela fala, esses passarinhos tá fedendo. Eu falo, não, é seu gato que tá fedendo. Então tem aqui a vasilhinha de gato, olha lá, ó. Tem um mijador do gato ali, ó. E aqui tá meus passarinhos, né? Subiando, cantando gostoso. Olha que delícia, ó. Dá uma olhada, galera. Dá uma olhada. E agora, pessoal, eu vou começar aqui com a trollagem. Então, ó, esse passarinho aqui que é o BO. Ela quer que eu arranco de todo jeito esse passarinho daqui. Entendeu? Esses daqui também. Mas o principal é aquele lá. Mas tem passarinho pra casa toda, né? Tem um outro aqui, ó. Tá vendo, ó? Tem um outro ali, tem um outro debaixo da escada. E esse aqui também, galera, falar pra vocês, ó, dentro da casa. Dá uma olhada já a sujeira no chão, entendeu? Olha que eu já varri umas três vezes. Tem prego aqui pra todo lado, tá vendo? Tem outro aqui, que eu penduro aqui. Mas o BO maior que tá sendo esses que é dentro da casa. E esse daqui, que fica em cima do armário. Mas eu vou, né, provocar. Vou provocar e vou postar. Se eu sobreviver, galera, se esse vídeo foi pro ar, é porque eu sobrevivi. Então, vamos lá. Deixa eu abrir aqui o armário. Tá vendo, galera? Eu vou pegar um pouco de painça aqui. Rapaz, eu vou arrumar pra cabeça, cara. E vai ficar feio pra mim, que ela... A minha mulher é brava, cara. Pensa numa mulher brava. Cara do céu. Isso aqui vai dar BO. Pode ter certeza. Eu tenho que mocosar o celular bem escondido mesmo pra ela não ver. Porque se ela vê, ela corre. Ó, com certeza ela vai pegar os primeiros copos. Na hora que ela vê, pai do céu, vai dar um BO só. Vou até jogar um pouquinho em cima da pia dela.
Nossa senhora, tô até vendo. Vou ouvir demais. Então é isso aí. Agora, pessoal, ó, tá tudo preparado aqui, ó. Eu vou colocar o celular bem escondido aqui, deixando só a câmera mesmo pra fora, deixar bem escondido. Chamei o Lucão também pra ser o meu cúmplice e vou ficar aqui disfarçando, né? Fazendo aqui, né, um embrulho pro vencedor da camiseta que foi do sorteio do coleiro Bico Azul. E vamos ver, galera, se esse vídeo for pro ar, é porque eu tô vivo, beleza? Vamos aguardar agora ela chegar. Ela tá ali debaixo, ó. Não, mano, eu tava preocupada com isso. É, a Letícia coisou o arroz, ó. Nossa, eu tava preocupada. Não achava frango, comprei no... Pegou frango aonde? Ai, um negocinho, já tá nervosa. Um negocinho? É, um negocinho de que vende verdura, essas coisas. Frango onde vende verdura? É, o homem tem um negócio que tava assim. Como assim? Aí vende verdura e vende frango. Ele tava assando frango, aí só tinha lá. Mas andei pra todo lado, os açougues estavam fechados, ali tinha acabado. A mesa tá arrumada já, pô. Lavada. Vai cortar aqui? Não, falei pro Lucas. É, vou estender roupa. O que você tá fazendo aqui? Eu tô preparando um negócio aqui. Pra sair. Põe a toalha, tá lá. Eu vou estender roupa, Lucas. Tá, então. Põe a toalha. Tem que lavar a salada ainda, não sei se vocês vão querer. Põe a praia. Vou estender o tapete. Vou pedir pra Letícia depois do tapete ficar fedendo. Tá. Eu vou falar isso. Ai, vai ajudando. Vai mas nós estamos tá ajudando, Angélica. Nós estamos tá colocando uma coisa aqui, outra coisa ali. Nossa, Letícia tinha coisa lá, loja. Só pra ir lavando a salada. Levando um alvo e não vou ver. Vou comer sem salada mesmo. Agrião? É. Sim. Põe uma toalha aí, Lucão. Tem que estender a roupa, dá tempo de eu fazer um brulho. O gato vazou. Sem nada. Não peguei nada. Sem corpo?
contando frango. Não, frango, mercado, meu Deus. Calma aí. Só no mercado, só no frango. Não, não comi nada, eu peguei os cremes de leite, você foi. Ah, pior de mim. Não, Lucas, a macia de pôr o frango, isso é o que é rosa. Oi, mano. Perguntei se era rosinha, é os vidros, eu não escutei. Tá embrulhando a tênis do rapaz lá, bigode. Ah, você viu a camiseta? Que boa! Essa é malha, é branca, não é aquela. A minha, essa aqui que eu tô usando. Então, é GG. Então, mas essa aqui é dessa que você comprou agora. Então, é malha branca, não é malha amarela. Você entendeu o que eu quis dizer? Entendi, pô, camisa bonita. É branca, porque é difícil achar branca. Geralmente acha que não é amarelada. Entendi. Que é o creme. Os caras não fazem greve, eles não pegam mesmo. Tem que fazer greve. Não, a greve é o seguinte, você não está sabendo por quê? Porque depois ele quer perseguir o correio, o povo não quer, porque ele fica com o governo. Ninguém está aceitando isso. Perseguição. Perseguição. E vai todo mundo que está comentando, quem está contra o governo, agora eles querem perseguir. Você nem pegou a vasilha do frango? Olha o frango aqui, ó. Essa comida aqui de cigarro, não dá pra fazer isso aqui, hein? Não, cara, eu trouxe pombão, tem cada pombão aqui que você não tem noção. A pomba que tá comendo aqui? É, não é essa pira, eles fazem. Não é essa pira, é a pomba. É a pomba. Ah, Jélica. Aquela pomba, a pomba do ar. Ou é aquela pomba? Aquela pomba de casa, então. Serve, mãe. É esse aí mesmo. Do frango. Agora você abre o frango aqui do meu lado. Dá a mão. Primeiro. Aí você pega um põe aí o frango aí dentro. Dá a mão. Põe o frango aí dentro. Se ela sai aí, joga pra mão. E aí o que você só corta acho que é a linha. Acontece um pouco. É esse aí já. Já saiu o frango, louco? Não, peraí. Isso é um frango? É um frango ou é um pintinho? Compraram pintinho, chegaram, né? Compraram uma coleirinha assada. Então, ele tá do tamanho de uma coleirinha, pô. Uma tesoura. Ele tá doido, dá uma pombinha, uma rolinha. Aquilo. Não, o frango é uma rolinha. Ó, Lucão, velho. Lucão manja, hein, Lucão? Churrasqueiro. Vai fazer outro churrasco. Nossa, tá dando até. Eu não, eu prefiro comer churrascaria. É, churrascaria, mas você não faz sujeira, né, Pia? Churrascaria não faz sujeira. Chega em casa e tá. Louça lavadinha, e aí vai. Bota de. Canão de velho, você não compra mais esse canão de velho aí. Tênis de velho, senhor? Tênis de marca, top? Não, tem modelo de velho. Canão de velho. Já subi. Você viu o Daniel que foi. Viu o cabelo meu, ficou bom?
Você viu o rapaz lá em Paulina e falou que conheceu eu por causa do cabelo. Mas o homem sabe, porque como você deixa esse lado comprido, ele tinha que deixar esse aqui. Doeu, aí ia ficar melhor. Agora que ele rapa e deixa esse negócio aqui, aqui fica espinhudo e aqui compridão. O cara falou assim, né? Eu de máscara e tudo. Eu até te conheço. Eu conheci você. Você não lembra nem o que é Tarel Canto? Eu falei, sou, pô. Sim, aí o rapaz, conheci você por causa do cabelo. Aí eu não aguentei da risada, só. O cara falou que conheceu eu por causa do cabelo. Só me faltava essa, né? Conheceu por causa do cabelo, hein? Por causa do cabelo. Rapaz do céu, o cabelo tá assim, então. É o jeito que você corta, porque ele tem que deixar do lado, porque do campo meio comprido. Ele corta a rapada de um lado e do outro lado ele corta meio tempo. Ou eu sei que perde. Então você que deve pedir errado. Não, eu não faço pra ele cortar assim. Ah. Agora é só. Pra fazer o modelo certo. Porque eu gosto da franjinha, sabe? Que, ó, não é a da franja onde vem para lá. Próximo. Né? Ah, mas a franja pode ser mais curta. É, pode ser mais curta, mas eu gosto, sei lá. Cadê? Só o fernamento agora, cada um. E a minha identificação. Vou pegar uns pratos aqui. Pegar minha comida já. Comida, Jutão. Nós vamos achar a forquilha e nós vamos disputar hoje, hein? A forquilha. Vê se tem. Hã? Vê se vem. Eu acho que tem. É frango, né, Pintinho? Para. Tá, mas não é? Tem que ter, ué. Frango não é um pintinho. Deixa eu pegar o arroz. Tem um suco de uva de latinha geladinho. Suco de uva? De latinha, depois. É nóis, então. Comer um frangão. Ah, não acredito que você pegou colher. Você desse tamanho sem pegar uma colher, uma costura. E na casa dos outros, comer com colher, você não faz essa vergonha, não. Você tá, cara. Come de garfo e colher aí. Senão você vai ver só. Comer de colher na casa dos outros, você tá enrolado. E vem comer, filho. Vem comer com o pai. Vem comer, vem. Vem comer. Vem, Sati. Vem comer, filha, vem. Vai comer aqui, vem. Eu que gosto de sentar aí. Ah, eu quero sentar aqui, porque fica mais perto. Lutão, Lutão. Cadê a Lê? Vem, Lê. Pega um copo pra gente, né? Thank you.
Caiu, não vou xingar, eu não vou xingar porque você tá gravando. Não, já tô gravando, você tá gravando. Caiu, você tá de brincadeira, você jogou o negócio aí, cara. Você tá gravando? Não tô gravando. Tá gravando não, só. Não tô gravando não, só. Não, vai pôr o coração assim, eu tô gravando. Eu ia gravar, podia ser bravo ainda com a gente. Fiquei bravo. Você não ficou bravo porque você viu que tinha muito alpiste, né? Eu vi. Exagerou. E eu vou falar pra você que eu vi o celular só quando achei que tava gravando. É? Eu achei que você tinha colocado pra escutar um passarinho. Maneiro. É. Então, pessoal, tá aí, ó. Vi o celular, mas não sabia que tava gravando, entendeu? Fica muito bravo comigo, porque as comidas caem ali, né, dentro dos copos, com razão, né, Lucão? Porque fica uns copos cheios de alpiste. Sem dúvida, né? Temos que colocar um fundo de gaiola nas gaiolas, né? Pra poder não cair nessa beira. Tem graça porque eu levo cada fumada, galera. Mas cada juntada, galera. Cada juntada e com razão, né? Porque suja mesmo, de verdade. Mas vamos colocar o fundo na gaiola e evitar, né? Colocar nesse local para não fazer mais sujeira. Manda um tchauzinho pra galera. Manda, pô. É assim, ó. Tchau. Manda só tchau. Só tchau, só. Já filmou falando tudo. Galera, é isso aí, tá? Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, galera. Fui!